último ponto, eu acho que é, sem dúvida, podemos compilar todos estes conteúdos dentro de um só curso, não é? Porque eu acho que nos faz poupar imenso tempo, não andamos à procura de cursos disto, daquilo e do outro, e também são conteúdos de tanto valor que às vezes nós nem damos conta, não é? E se fôssemos fazer um curso de marketing, um curso de programas online, um curso de redes sociais, um curso disto, daquilo e do outro, às tantas não tínhamos tempo para fazer os cursos todos e também o investimento seria 3 vezes ou 4 vezes mais. Por isso eu acho que é mesmo uma mais-valia, sem dúvida, e acho que o curso está super bem estruturado e é mesmo para pessoas que já percebam, excelente, eu acho que vão ficar a perceber ainda melhor, ou para pessoas como eu que não percebiam nada. Eu tenho redes sociais há muito pouco tempo, por isso tudo o que era neste registro era quase nulo, por isso eu acho que é um excelente investimento e são estes 5 pontos que eu tenho a apontar principalmente.